A Copa de 1950 ensinou muito ao Brasil. Apesar da derrota, muitos estádios foram construídos na era Vargas, erguendo a arquitetura por trás do desenvolvimento do futebol. O futebol, esse curioso esporte, ensinou ao Brasil que a vitória não viria de maneira fácil. Era preciso lutar. O gosto amargo da derrota para o Uruguai, na frente de 200 mil brasileiros no Maracanã, deixou uma marca indelével nas cores da bandeira nacional. Existe um ditado popular que diz: a essência da vitória se bebe no cálice do sacrifício. A construção da vitória viria, portanto, com a experiência das derrotas. Viria com o suor e as lágrimas de nossos jogadores, que com suas pernas e braços ergueram uma nação. A vitória não viria fácil, mas já rondava o sonho dos nossos jogadores. O ano de 1958 foi um divisor de águas para o futebol mundial. Até então, o Brasil havia produzido muitos craques, mas eram diamantes brutos, precisavam ser lapidados. Não seria apenas a força bruta da genialidade, da raça e do coração brasileiro que nos levaria ao lugar mais alto no pódio mundial. Faltava organização, planejamento e método. Somou-se a força de uma nova geração de futebolistas ao nascimento do espírito renovado da CBD. A história às vezes passa por caminhos curiosos. Como poderíamos imaginar a história do futebol brasileiro se talvez o belga Faustin Avelange, pai de João, não tivesse vindo para o Brasil, mas sim para um outro país? Difícil dizer, ou mesmo imaginar. João Avelange nasceu com espírito de atleta. Basta dizer que foi nadador das Olimpíadas de Berlim em 1936 e jogador de polo aquático nas Olimpíadas de 1952. Em 1956, assumiu a presidência da CBD, que na época, além do futebol, congregava 24 esportes. Reformou todo o sistema e prometia lutar com unhas e dentes pelas cores do Brasil. Os anos se passaram, houve a Copa de 54 na Suíça, ainda uma vez não nos saímos bem. Veio 58, fui eleito e modifiquei todo o sistema, mas completamente. O que o senhor assiste hoje foi o que colocamos. Um psicólogo, um dentista, médicos, massagistas, roupeiro, enfim, tudo que era necessário para o bem-estar do atleta. Antigamente havia um roupeiro massagista, havia um técnico e mais nada. Então, e uma direção. E isso não dava condições. E assim foi tudo modificado, preparamos o time e tivemos a felicidade, antes de chegar à Suécia, fazer dois jogos na Itália, um com a Fiorentina e outro com a Inter ou com o Milan. E fomos criticados como é que uma seleção naquela época jogaria com um time. E com isso preparamos o time e fomos campeões. Foi uma surpresa para todo mundo, mas foi uma festa. E aí começamos a sentir que poderíamos botar a cabeça fora d'água. A seleção do Brasil se preparava para a melhor campanha de sua história. Porém, isso ainda era um mistério para nossos heróis. Como ainda não havia ganhado nenhuma competição, mesmo tendo jogado em casa, os futebolistas, apesar de serem os melhores da época, como se provou no campeonato que se anunciava, entraram em campo desacreditados por outras potências do futebol. Talvez isso tenha contribuído e tenha dado mais força e concentração aos nossos jogadores. Quando terminava o mês de maio de 1958, a seleção brasileira embarcou rumo à Europa para disputar o seu sexto campeonato mundial de futebol.
Logo antes da Copa, a renomada revista France Football publicava um artigo no qual dizia que a seleção brasileira possuía grandes craques, mas que eles eram emocionalmente vulneráveis, imaturos e despreparados psicologicamente para grandes competições. Continuava a matéria dizendo que o Brasil conseguiria, no máximo, um sexto lugar. Entre os favoritos, a revista destacou Alemanha Ocidental, Inglaterra, Suécia, Tchecoslováquia e Hungria. O Brasil vinha de uma Copa de 50, perdeu aqui no Brasil. De 54, também perdeu lá na Europa. Então, o Brasil era um país realmente desacreditado mundialmente, porque perdeu a Copa de 50 dentro do seu país, perdeu em 54. Então, em 58, o Brasil foi para a Copa do Mundo na Suécia desacreditado, ninguém acreditava no Brasil. E a divergência era grande, mas grande mesmo. Ninguém tinha a esperança de um Brasil sair campeão, né? Porque depois de 58, com a conquista da Copa do Mundo, eu tinha 23 anos na idade, o jogador brasileiro passou a ser conhecido mundialmente e nós passamos a ser muito mais valorizados aqui na nossa pátria. 58 foi sensacional, né? Porque o Brasil ficou conhecido lá fora, né? Antes de tudo. O Brasil ficou muito conhecido lá fora, o Pelé fez aquele que fez, o próprio Garrincha, né? Que era uma seleção também sensacional essa, né? Então, quando a gente via aqui, nossa, era rádio, né, na época, né? Então, a gente seguia, né? A gente ficava ali com o radinho no ouvido. O futebol botou o Brasil na frente com muita facilidade. E ninguém conhecia onde era o Brasil. O Brasil, eles falavam que era Buenos Aires. Eu não sei se vocês sabem disso. No Brasil, capital Buenos Aires. Era assim o negócio. No entanto, a Copa de 1958 marcava o encontro de homens forjados nas duras decepções de 1950 e 1954, como Djalma Santos, Nilton Santos e Didi, e uma geração que nascia ansiosa de sucesso. O planejamento minucioso e sua execução possibilitavam ao time brasileiro não apenas mostrar sua superioridade, como prová-la com exibições e vitórias épicas. O time brasileiro, além do trabalho duro e habilidade, contava também com a sorte. Aparecia no Brasil uma estrela que iria ofuscar de uma vez por todas a dúvida que pairava sobre a seleção. O ano era 1957, quando surgiu no Brasil um menino que mudaria a forma de interpretar a bola, Pelé. Eu costumo dizer que quando jogou Pelé e Garrincha junto, a seleção nunca perdeu. Olha aqui, rapaz, o Pelé era um amador jogando futebol profissional. O Pelé, além daquela arrancada, aquele drible dele, o Pelé não caía. Ele não caía, eu joguei ele várias vezes, fez o gol de placa aqui no Maracanã, que ele derrubou a defesa do Fluminense todo dia, foi o último homem a dar o combate dele. Mas não cheguei nele. E ele era um cara máximo jogando futebol. Driblava com as duas pernas, para dentro e para fora, batia com as duas em velocidade, cabeceava nome dado, subia 2, 3 metros acima do zagueiro. Ele foi um monstro jogando futebol. E eu tive o prazer de jogar com ele. E meu amigo. Eu me lembro muito bem quando eu jogava lá no Corinthians, eu falei, Pelé, poxa, vai jogar do lado de lá, pra você ver, enchendo o saco lá em cá, vai do lado direito. Ele ia. Meu amigo, ele ia. Ah, então tá bem, vou jogar lá dentro. Então vai. Aí, meu amigo, passei a admirar ele com a humildade do cara tem como jogador de futebol. A questão é que o Pelé, ele que se adapta, entendeu? Ao jogador, pra ajudar o jogador. Porque ele sabe que é difícil, entendeu? Que um outro jogador possa entendeu o Pelé, porque ele faz coisas que imaginava. Agora, ele é diferente. Ele já, quando um jogador normal está com a bola, ele já sabe mais ou menos o que é. Então, ele ajuda. Então, não precisa nada. Ele mesmo, entendeu?
é que ajuda quem está ao seu lado. É simples jogar com ele, porque ele te facilita tudo. Se você está em dificuldade, ele vai te ajudar. Se você tem algum problema, ele está de perto de você. Quer dizer que ele te dá sempre uma solução. E eu aprendi também com ele isso. Olha, o Pelé chegou aqui em 56, eu tinha 21 anos, já estava até jogando na seleção, já era um jogador bastante conhecido. Mas assim que o Pelé fez o primeiro treino, nós já percebemos que ali estava uma fera, né? E todos ficamos observando, ele fez alguns amistosos. Logo o Santos fez um amistoso em Santo André, foi 7-1, ele marcou 4. E a gente já viu que ali estava um jogador superdotado, né? E, felizmente, ele caiu aqui em Santos, como poderia ter caído em outro lugar do Brasil, e fez a felicidade durante muitos anos da torcida santista, fazendo parte daquele grande esquadrão do Santos, do ataque que todos consideram o melhor de todos os tempos, Dorval, Bengalvi, Coutinho, Pelé e Pepe. Quando ele estreou com a camisa da seleção, com apenas 16 anos de idade, pouco ele sabia que se tornaria o maior jogador de todos os tempos do futebol mundial. Já começou com sorte de campeão e, na sua primeira partida, marcou contra a Argentina pela Copa Roca. Seu primeiro gol com a amarelinha foi contra o lendário goleiro portenho, Amadeus Carrizo. No jogo seguinte, que iria decidir a Copa Roca, Pelé mostrou que seu gol na estreia não tinha sido sorte. Marcou pela final da Copa Roca no Pacaembu e conquistou seu primeiro título pela seleção brasileira. Além de Pelé, o Scratch Nacional contava com outras estrelas de primeira grandeza como Garrincha, o anjo das pernas tortas. Ele jogou, ele faleceu e nunca nasceu um. Para dizer que eu marquei o Garrincha. Ele era impossível de ser marcado. E ninguém se pode levantar que dizendo, ah, eu marquei o Garrincha. É tudo mentira. Marcá-lo é uma coisa que ninguém nunca conseguiu. Conseguiu diminuir, entendeu? Um pouco aquilo que ele fazia por 90 minutos. Mas marcar, impossível. Pode ter feito ele jogar menas bola, menos coisa, mas não, quando ele estava com a bola nos pés, não tinha marcação, não tinha jeito de coisa, porque ele era realmente uma coisa impossível de se marcar. Olha aqui, soldado Garrincha, eu fiz uma reportagem com o Garrincha recentemente. E o Garrincha é esse fenômeno que você ouviu falar. Era um cara espetacular, dentro do campo autoritário, brigava, jogava e fora do campo brincava com seu time o tempo todo. Ele era uma criança fora do campo, dócil para levar. A Garrincha aprontava em todo lugar, na compra. Ele comprava aquele rádio, né? Trazia e dizia assim, pô, mas esse rádio lá só fala inglês, não vai falar português, porque a gente lá no Brasil é outra coisa. Não, não quero esse rádio não. Esse rádio não fala português. Ele tinha essa brincadeira, essa tirada boa dele é essa. É um jogador que deveria muitos jogadores atuais procurar ler sobre a respeito do Garrincha. O jeito dele, a maneira simples, a personalidade dele, uma pessoa com todos os requisitos bons que ele tinha, e não era uma pessoa assim de mascarado, né? Uma pessoa que não. As pessoas vinham pedir autógrafo, ele dava, né? Sempre risonho, tudo. Era uma pessoa que, eu vou te contar, se muitos jogadores atuais se espelhassem no Garrincha, vou te contar, seria ótimo. O Garrincha era uma coisa impressionante. Eu tinha o costume de não usar cueca. Eu usava um abrigo da CBD na época, né?
a calça, o calção, tudo, a camisa. E coincidiu que a gente estava dando uma entrevista coletiva lá nas paineiras. Então, eu estava dando uma entrevista. O seu Mané Garrincha era uma pessoa alegre e ele criava uma situação realmente muito legal. Então, nesse dia, nessa hora, eu dando entrevista, ele chegou por detrás e puxou a minha calça do abrigo. E eu não usava... eu não usava nem cueca. Foi um... Olha, foi um... Eu nunca esqueço desse lance do Mané Garrincha, viu? Foi uma coisa impressionante. E com o Garrincha, essa brincadeira aí que ele... ficava sempre de surpresa. Sempre quando tinha gente, entendeu? E... que podia fazer, mas assim, um espetáculo, né? Aí, mas entre nós não, só porque tinha cheio de gente assim, aí era uma risada, era uma brincadeira inocente, mas que isso aí você se lembra bem, porque era a brincadeira favorita do Mengão. Não era só com o Garrincha não, ele fazia com. Aí tinha só nego que só via só. De vez em quando via Mengão, começava a segurar, segurar o calção, segurar o roupão, entendeu? Porque sabia já que alguma coisa ia acontecer. Então, é uma brincadeira muito inocente, mas naquela época dava para se divertir, entendeu? Ó, tinha o Mané, por exemplo, que ele, poxa, com o Zagallo tinha medo dessas cobrinhas, dessas coisas. Então, Mané, de vez em quando, comprava essas cobras de borracha, né? Aí, um dia, nós estávamos assim, estava no quarto com o Zagallo, né? Aí, botou embaixo do cabeceiro do Zagallo, ficamos esperando. Aí, daqui a pouco, apaga a luz, quando vê que era o Zagallo que levantou o cabeceiro, tinha uma cobra, né? Uma de borracha, né? Que é brincadeira de quase de criança, entendeu? De coisa. Mas naquela época dava para se divertir, para coisa e... O Garrincha era um molecão dentro, no meio nosso. Era um cara que vivia enchendo a paciência de todo mundo, cutucando todo mundo, aquele molecão que a gente olhava para ele e falava, porra, esse é o Garrincha? Era um moleque, o que ele fazia no campo, ele fazia fora. Tudo que ele fazia dentro do campo, ele fazia fora do campo. Quer dizer, era moleque mesmo. Eu vivia com estilingue na mão, pô. É. E assim ia no negócio. Um jogador diferente, um jogador que... Ele fazia o público rir. Ele tinha uns dribles que a gente ria também. Ficava olhando ele para rir. Que era uma palhaçada total, viu? Todo mundo ria. Ah, ele ficava atirando pedra nos outros, pedra de passarinho. Ele sempre caçou lá onde ele morava, lá naquele Pau Grande, sei lá. Então ele vivia caçando, viu? Ele era um moleque total. Ele falou, pô, esse é o Garrincha. Mas é assim mesmo. O Garrincha jogando é uma dádiva. É um jogador fora de série e tudo que ele fazia dava certo. E foi numa fase muito boa. Um ataque muito bom no Brasil, fantástico. E foi que deu ao Brasil várias Copas, né? Através do ataque. Não, eu lembro dos baldes que a gente botava nas portas, em cima das portas, né? Quando o cara ia passar aqui, abria a porta, se molhava todinho, né? Essa era a maioria das brincadeiras, era essa, né? Então a gente tinha que estar esperto, vivo, né? Não, o Mané era um gozador, né? O Mané era um cara tranquilo, gozador. Para ele, Copa do Mundo era como se fosse um treino coletivo no Botafogo. Ele não estava nem aí. Para ele era mais ou menos tudo igual.
Como melhor disse o poeta Carlos Drummond, se há um Deus que regula o futebol, esse Deus é sobretudo irônico e farsante. E Garrincha foi um de seus delegados incumbidos de zombar de tudo e de todos nos estádios. Mas como é também um Deus cruel, tirou do estonteante Garrincha a faculdade de perceber sua condição de agente divino. Foi um pobre e pequeno mortal que ajudou um país inteiro a sublimar suas tristezas. O pior é que as tristezas voltam e não há outro Garrincha disponível. Precisa-se de um novo que nos alimente o sonho. Djalma Santos, toda hora que eu ia fazer tratamento, ele ia junto. E Deus que tem um bom lugar. E o Djalma brincava muito. O Djalma era um dos maiores gozadores que eu conheci na minha vida. E ele falava para mim, os homens mandaram perguntar para você como é que você está. Porque estão a fim de cortar mais um e estão vendo você com bons olhos. Porque aquilo me apavorava, né? Porque eu não estava legal para jogar e tal. Mas todo dia ele ia e falava a mesma coisa para mim. Aí mandaram perguntar de novo, já está me enchendo o saco isso aí. Perguntar, e você não recupera. Eu acho que você vai, talvez na semana que vem você vai embora. E todo dia ele falava isso para mim, Adjão. E eu realmente não recuperei. Era muito bom. Ele comandava uma equipe bem mesmo. Era um jogador forte, vigoroso lá atrás. Não era tecnicamente fabuloso, mas tinha um vigor fabuloso. O Orlando era mais técnico, mas não tinha o vigor do Bellini, mas também era um grande quarto zagueiro. Então o Santos é esse campeão do futebol, né? Então não tem o que falar. Era sensacional. O Nilton Santos, por exemplo, é um daqueles que sempre fala, eles vão te fazer isso, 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 isso. Não reage. Faz de conta que ele nem te conhece. Então sabe como é que é? Não vou falar porque, mas eles faziam coisa que se fosse aqui no Brasil já tinha dado um. Didi Folha Seca, eu aprendi muita coisa com o Didi. Eu posso até mostrar você, mas não é, você não vai querer ver, eu tenho um dedo a mais. Por que um dedo a mais? Você vai perguntar, eu vou responder. O três dedos, você usa o dedo de fora. Esse dedo você não bate na bola, você bate do lado de fora. Então, tanto batendo na bola, foi criando aqui mais um dedinho aqui. Didi tinha. Pedra de gelo. Frio. Não se apavorava por nada. Pô, no campo, como ele entrava, ele saía. Nunca viu o Didi brigar, nunca viu o Didi reclamar. No jogo contra, foi, se eu não erro, em 58, quando a Suécia fez o gol, todo mundo desesperado, o Didi saiu, foi lá no gol, 58, né? Pegou a bola, botou embaixo do braço e veio andando até meio campo. E fez assim, botou a bola ali e fez assim, calma. Porque estava todo mundo desesperado. Aí botou a bola ali, né? E começou a entrar. Pô, foi o time. Quer dizer, Didi era um professor, entendeu? Que não falava em campo. Ele só olhava, só. Entendeu? Te olhando, você já sabia o que ele queria. Ah, esse era sensacional. Quando tinha uma falta, a gente já ficava tranquilo, né? Que era a caixa na certa. Ele pegava de três dedos e a bola subia e caía, né? Atrás do goleiro. Sensacional, maravilhoso. Zagallo era diferente do Garrincha. Mas era de uma utilidade pro clube impressionante. Se destacou e inventou, entendeu? Uma maneira de jogar diferente dos outros. Quer dizer, o Nilton Santos, quando ia para frente, o Zagallo estava ali para cobrir. Então, Zagallo foi um jogador utilíssimo
para a seleção e para os clubes que ele jogou. Simples, prático, era realmente um jogador exemplar. O Zagallo era um ponto esquerda que ele cobria o Nilton Santos, né? Ele fazia o 4-3-3, ele fazia muito bem. E tinha hora que ele mesmo ia lá na frente e fazia gols. Muito bom jogador. Eu antecipava a jogada, eu não roubava a bola, eu antecipava a jogada. Roubar a bola é você partir para o adversário e tirar a bola dele e sair jogando. Não, eu dava a chance para ele receber a bola. Então, o companheiro dele que estava com a bola lá atrás, quando ele via que o companheiro estava livre, na hora de fazer o passe, a gente sempre olha para a bola, para bater nela. E quando ele fazia assim, eu antecipava quando ele não segurava mais a perna para não chutar a bola. Aí, nesse intervalo da trajetória da bola para chegar no companheiro dele, eu antecipava e saía jogando. O Bavá era lá na frente, ele rompia tudo. Ele fazia gols, ele brigava com a defesa. Ele sozinho brigava com 4, 5 jogadores. Era um valente lá na frente. O Bavá era sensacional, era um centroavante, né? Típico, né? Era um jogador que a bola não podia sobrar ali, que ele estava sempre ali, né? Tinha o faro do gol, né, Vavá? Outros jogadores de peso compunham a seleção nacional. Castilho, Moacir, Zózimo, Desordi, Oreco, Joel, Mazola, Pepe e Mauro Ramos. Assim, a equipe brasileira embarcava rumo à Copa do Mundo da Suécia. Na bagagem, além das roupas, a vontade de vencer e desfazer o episódio de 1950. No estádio de Himmelsvallen, diante de quase 18 mil espectadores, a seleção brasileira estreava na Copa do Mundo. Com os nervos à flor da pele, os austríacos fecharam o jogo e na primeira meia hora, ninguém fez gol. Eu só sei que nós tomamos os 10 primeiros, 20, 10 ou 20 minutos, nós tomamos um passeio. Eles faziam tabela de 10, 15 metros de um longe do outro. Impressionante. Aí nós apertamos mais a marcação e melhorou para o nosso lado. Aí nós ganhamos de 3-1 e ganhamos bem. São jogos que a Áustria, então, era um time que... quando eles pegavam a bola, a gente ficava olhando eles jogarem. Porque eles jogavam bem, mas não tinha aquela potência lá na frente. Eu sei que nós, uns 10 ou 15 minutos do primeiro tempo, assim, nós tomamos um passeio que a gente não via a bola. Aí mandaram apertar mais a marcação, aí nós melhoramos e controlamos toda a situação e metemos 3 gols neles. E assim foi indo. A seleção inglesa provocava calafrios nos brasileiros. Ainda estava fresca na memória a derrota de 1956 em Wembley, quando nossa equipe foi vencida por 4-2. Com uma atuação tímida. Porém, a equipe que ganhara dos brasileiros em Wembley estava desfigurada em virtude de uma chocante tragédia que aconteceu com seus jogadores. Pouco antes da Copa, um avião que transportava a delegação do Manchester United se acidentou no aeroporto de Munique, na Alemanha. 8 atletas ingleses morreram e 2 tiveram suas carreiras encerradas precocemente. A seleção perdeu alguns de seus melhores atletas, como Taylor, Edwards e Byrne, e tiveram que convocar veteranos que participaram do vexame inglês no Mundial de 1950, como Finney e Wright. Apesar do resultado sem gols na partida, o Brasil foi o maestro em campo. Foi senhor absoluto das ações. A seleção nacional deu muito trabalho ao goleiro McDonald, que agarrou bolas que pareciam impossíveis e ainda contou com a trave 2 vezes para defender a equipe inglesa. A seleção jogava bem.
Todavia, o jogo amarrado, o empate e a grande quantidade de gols perdidos fez com que Feola se preocupasse e mexesse na escalação do time. Apesar do resultado, o Brasil ainda se mantinha na liderança do grupo. Mas acendia uma luz amarela, visto que o próximo jogo seria contra a perigosa e misteriosa União Soviética. Depois de um 0-0 com a Inglaterra, era obrigação do Brasil vencer o próximo jogo com os soviéticos, se quisesse manter o sonho de continuar na competição. Assim, no dia 15 de junho, a seleção entrava confiante em campo, no estádio Nia Ulev. Apesar de não ter uma tradição muito forte no futebol, a União Soviética chegava à Copa cercada de mistério. Por causa da cortina de ferro, existia uma mítica em torno do futebol russo, que ganhou a alcunha de futebol científico. O goleiro russo Lev Yashin, de apelido o Aranha Negra, não seria capaz de resistir ao bombardeio do ataque brasileiro. Os russos, que chegaram à Copa com reputação de super-homens, pareciam não acreditar no que viam diante de seus olhos. O jogo contra a União Soviética é um marco na história do futebol brasileiro, sem dúvida alguma. Por quê? Foi nesse jogo que o Pelé e Garrincha estrearam em Copa do Mundo. Mas antes disso, dizia-se aqui no Brasil que a União Soviética, e que, por influência dela, a cortina de ferro, de uma maneira geral, ou seja, os países do leste europeu, quase todos comunistas, praticavam, principalmente os soviéticos, praticavam o chamado futebol científico. E se perguntavam o que será futebol científico. Não, porque, como era um país muito fechado, a gente vivia num outro mundo, na verdade, se sabia muito pouco do que se passava por lá. Até porque não existia toda essa tecnologia que permite todo mundo saber de todo mundo o tempo inteiro, né? Em toda parte, né? Então, criou-se esse conceito de que eles haviam fabricado o futebol científico. O que seria o futebol científico, né? Ficou aquela pergunta no ar. O Garrincha acabou com o futebol científico em 3 minutos de jogo. Em 3 minutos de jogo, o futebol científico tinha ido para o espaço, né? Assim como os astronautas russos, né? Em 19 de junho, em Gotemburgo, o Brasil enfrentava um grande desafio. Pegava o país de Gales pelas quartas de final. Em 58, o país de Gales foi 1-0, jogo muito difícil, muito duro. Não que o país de Gales tenha ameaçado, né? Mas o país de Gales sempre tinha uma retranca incrível. E jogar com o líbero, e para fazer gol neles foi muito difícil. O Pelé acabou fazendo gol e nós ganhamos de 1-0. Esse jogo foi o mais difícil na Copa de 58. O Brasil para ganhar lá, foi o Pelé, deu um chapeuzinho no cara, pá, e conseguiu ganhar em 58. A gente sabia que tinha uma seleção boa, e a seleção veio, nós tivemos aqui para o Brasil para nos testar, porque lá foi muito difícil ganhar lá. Era muito boa, muito forte, era um candidato ao título. Num verdadeiro duelo de matadores, a semifinal da Copa de 1958 podia ser considerada uma decisão antecipada do certame. Os brasileiros tinham Didi, Garrincha, Vavá e Pelé. Os franceses tinham Copa e Just Fontaine, com suas conclusões fulminantes e até hoje o único a marcar 13 gols em uma única edição da Copa do Mundo. Os brasileiros já sabiam que seria impossível escapar ilesos de um duelo com Fontaine. Era necessário ter um ataque ainda mais contundente e manter a defesa atenta. E foi o que aconteceu em Estocolmo. Numa terça-feira de junho de 1958, em Estocolmo, Suécia, o Brasil enfrentava a perigosa equipe da França. No estádio Rasunda, pouco mais de 27 mil espectadores estavam presentes para assistir a partida. Um dia em que nada iria parar o futebol brasileiro. A partida valia a sonhada vaga para a final da Copa do Mundo. Apitava o confronto o árbitro galês Benjamin Griffiths. Pela equipe do Brasil, entravam em campo Gilmar, Desordi, Bellini, Orlando, Newton Santos, Zito, Didi, Garrincha, Vavá, Pelé e Zagallo. Pela França, defendiam a seleção Abbes, Calbel, Lehonde, Penverne, Jonquet, Marcel, Vinesque, Fontaine, Copa, Piantoni
e Vincent. Os capitães das duas equipes, Bellini e Jonquet, se cumprimentam cordialmente no centro de campo, na presença do árbitro e dos bandeirinhas, e trocam os emblemas das equipes. O jogo começa com forte movimentação dos brasileiros e logo aos 2 minutos, Vavá enche o peito e apresenta o cartão de visita dos brasileiros. Faz Brasil 1-0. Poucos minutos depois, veio a reação francesa numa jogada de Copa e Fontaine. Fontaine igualou o marcador e terminou a Copa como artilheiro. Foi o primeiro gol que o Brasil tomou no Mundial. Apesar do frio da Suécia, o jogo fervia. Garrincha domina na entrada da área e lança Zagallo. Zagallo livre na esquerda, pega de primeira e fuzila o gol francês. A bola bate no travessão, bate em cima da linha, mas não entra. Pen Verne chuta de qualquer jeito, Cabel limpa o lance. Lançamento para Garrincha na ponta direita. Garrincha vem ganhando terreno frente a Marcel e Calbel. Garrincha sai em disparada pela ponta direita. O francês oferece combate. Garrincha! Inacreditável! Parou a bola e deixou o zagueiro francês rolando no chão. O zagueiro se levanta, não desiste, mas fica um pouco arredio. Garrincha aproveita, avança. Tabela em 2 na grande área. Olha o lance, olha a chance. O goleiro salva. Pelé ainda tenta e a bola vai para fora. Os zagueiros franceses se enervaram e abusaram da violência. Os brasileiros também não deixaram barato e deram o troco. Numa dividida com Vavá, Jonquet, o capitão francês, quebrou a perna. Há quem acuse o jogador brasileiro de ter quebrado a perna do craque francês propositalmente. Essa jogada talvez tenha sido a que definiria a partida. O jogador teve que ser carregado para fora do campo, mas a habilidade dos brasileiros até o fim da partida provou o contrário. Mesmo com atendimento médico, o jogador se machucou e, como não eram permitidas substituições, a equipe francesa passou a atuar com um a menos em campo e não segurou mais o Brasil. A virada veio com Didi, na sua jogada mais clássica, a folha seca, que entrou bem no ângulo e mandou o goleiro francês, Claude Abbé, para fora de campo. Ainda no primeiro tempo, Garrincha teve um gol anulado. No segundo tempo, Pelé foi o maestro em campo e comandou a vitória do Brasil. Fez 3 gols. O primeiro gol veio com a falha de Abbés. Pelé aproveitou e marcou. No segundo gol, a bola sobrou perto da pequena área e Pelé fuzilou. O terceiro foi a sua obra-prima. Pegou de primeira e mandou para o canto esquerdo. Roger Piantoni ainda desconta para a equipe francesa com uma bonita jogada. Mas o Brasil é que avançaria a etapa final da competição. 5-2. No final do jogo, os franceses se curvaram em campo frente à habilidade dos brasileiros. Pelé havia mostrado seu melhor futebol, tanto que os franceses não tardaram a colocar uma coroa em sua cabeça e o apelidaram de o rei do futebol. O artilheiro Just Fontaine, espantado com Pelé, foi ao seu encontro para aplaudi-lo e cumprimentá-lo depois do último gol. E Copa, de cabeça quente pela chuva de gols que havia sofrido, previu que ninguém tiraria a taça da nossa seleção. Talvez, nesse momento, o redator da revista France Football tenha se arrependido de publicar a matéria que desdenhava do futebol brasileiro. No frio gélido da Suécia, os jogadores brasileiros se preparavam para encarar a sua prova de fogo. Em 29 de junho, em Estocolmo, o Brasil chegava a mais uma final da Copa do Mundo. Olha, a final de 58 foi fácil, né? Porque jogamos com a Suécia, a França, que era o grande adversário do Brasil, nós eliminamos antes, né? E a Suécia, quando os dois times entraram no campo, já sabia que o Brasil ia ser campeão, porque os jogadores da Suécia estavam, primeiro, estavam felizes de ser vice-campeões do mundo, e segundo, respeitavam demais o time brasileiro, sabiam que o Brasil era muito melhor. Então, não houve um pontapé, não houve nenhum tipo de desavença, de falcatrua, os juízes apitaram muito bem, as bandeirinhas também. E o Brasil foi infinitamente superior à Suécia e ganhou a Copa com extrema facilidade.
A Suécia, na verdade, foi o início da conquista, né, e do crescimento do Brasil, né? Que o Brasil não tinha nome assim de craque naquela época, né? E foi através da Suécia, na primeira Copa que nós fomos, né? Conseguimos ganhar o campeonato, né? Foi um salto muito grande. Mas o mundo todo ficou sabendo, né? E era... O Brasil se tornou o primeiro do mundo. Isso é bonito. Brasil vinha jogando com Gilmar, Djalma Santos, Bellini, o capitão da equipe, Orlando Peçanha, Nilton Santos, Zito e Didi, Garrincha, Vavá, Pelé e Zagallo. Atenção à formação sueca. Svensson, Bergmark, Axbom, Borgesson, Gustavsson, Palin, Amrin, Grin, Simonsson, Liedholm, o capitão da equipe e Skoglund. Essa partida, na tarde de ontem, fez o Brasil parar à espera do cortejo. Nós que estamos aqui podemos compreender perfeitamente a ansiedade de todo mundo. O Brasil entrava em campo no estádio Rassunda, em Solna, na Suécia, para disputar a final da Copa do Mundo. Bellini conversa com o árbitro e o capitão do time sueco, Liedholm. O árbitro tira uma cara e coroa para definir quem sai com a bola. Atenção, amigos. Esta é a final da Copa do Mundo entre Brasil e Suécia. Prepara-se, Vavá, para movimentar o balão. Prepara-se, Vavá. Entrega a pelota a Pelé. Pelé atrasa para Zito. Zito no balão. Abre na direita para Djalma. Prepara Djalma. Levanta no ataque para Pelé. Pelé é cortado pelo zagueiro sueco. A bola sobra para o número 15, que é Borgesson. Borgesson manda para Gunnar Green. Abriu na direita para Amrin. Recua, devolve a Green. Green a Bergmar. Atira em profundidade a Hamrin, mas sobre ele, Orlando. Vavá perde a jogada para Gustavsson, que atira para Simonsson. Este entrega a Green. Caminha Green, é o veterano da equipe. Vai progredindo pela direita. Tenta uma bola profunda para Hamrin, enquanto entra Bellini e corta a jogada com a mão. Toque de Bellini. Pela ponta direita, recolhe a pelota Green. Engana Bellini. Tocou para o número 4, Liedholm. Domina na meia-lua. Dribla Bellini. Aponta, atira. Gol! Da Suécia, aos 4 minutos e 25 segundos, bela jogada do atacante sueco Liedholm, cortou Bellini, cortou Orlando e tocou a pelota no fundo da rede. Bola para Vavá, corta Borgesson, a bola toma a direção de Didi pela esquerda, atrai Green, lança para Vavá, de primeira para Pelé, rebate Axbom, bola volta para Zito que emenda para Garrincha, Garrincha invade a área. Atrai o seu marcador, aplica-lhe uma finta, tiro cruzado, vem Vavá, gol do Brasil, Vavá, empatada a partida, 8 minutos e meio do tempo inicial, atira Liedholm para o meio de campo, domina Djalma, manda para Vavá, Vavá para Pelé, Pelé recebe, domina, Pelé atira. Não entrou. Passou pelo goleiro, bateu na trave e não entrou. Skoglund domina a bola na linha média. Vem levando, passa por Green. Green de primeira para Liedholm. Liedholm no peito, encara a marcação, lança no fundo Simonsson, que mesmo sem ângulo chuta, a bola fica com Gilmar. Segura Gilmar. Garrincha recebe na ponta direita. Vai levando calmamente pelo lado direito. Vai ganhando terreno. Invade a área. Garrincha dá uma finta espetacular. Passa por dois. Cruza na pequena área. Vavá. É gol! Gol do Brasil! Aos 32 do primeiro tempo, o Brasil vira a partida para 2-1 com o gol de Vavá. O segundo gol de Vavá na partida. Bellini desarma. Atira para frente. Corta de cabeça Gustavsson. Tenta mandar à frente. Intercepta Didi que manda para Zagallo. Vai correndo Zagallo. Procura Vavá na ponta esquerda. Recebe Vavá. Deu de calcanhar a pelota para Zagallo. É aplaudido. Zagallo controla.
Devolveu para Vavá pela ponta esquerda. Cruza ao centro, para Pelé. Na meia-lua, mata no peito. Dá um balão no zagueiro, atira para fora. Perdeu o gol, Pelé. Dribla o adversário pelo alto, ajeitou e atirou para fora, cara a cara. 34 minutos redondos de luta. 2-1 ganhando o Brasil. Bola de Garrincha para Vavá. Bateu Parlingen para Bermark, que desarma a jogada de Pelé, que faz um passe longo e faz chegar até Green. Caminha Green, vai carregando a pelota. O veterano jogador sueco carrega a pelota. Lá vai Green com a bola no pé. Atenção, tocou livre para Simonsson. Tentou girar, bateu. Agarra Gilmar. Maravilhosa defesa do goleiro Gilmar. Ajeitou no peito Pelé. Deu um balão no adversário. Atenção, vai marcar, atirou. Gol! Gol do Brasil! Pelé! Uma beleza de gol! Garrincha recebe pela ponta direita, finta maravilhosamente Oxpon. Ainda Garrincha com a bola no pé. Já pela quina da área. Oxpon volta a dar-lhe combate. Ainda Garrincha, fintando Oxpon. Garrincha com a bola no pé, fazendo a jogada. Fintou Garrincha, dançando de um lado para o outro. Oxpon na frente, vai, drible. Fintou Garrincha, levantou. Entretanto, coloca na cabeça de Gustafsson, que joga a pelota para fora da área. Cobra Zagallo. Bola na cabeça de Vavá. Ficou para fora da área. Didi apontou, atirou. Rebate em Bergmark. Roubou o Zagallo. Gol! Zagallo, 4-1 para o Brasil. A Suécia descontou para 4-2 com Simonsson aos 35 do segundo tempo. Mais uma vez vai ser dada a saída. Prepara-se Pelé para movimentar o balão. Lança Didi. Didi recebe, prepara. Atrasa a bola para Djalma. Djalma toma posição profunda para Pelé. A pelota corre. A bola é cortada pelos suecos. A bola sobra com Zagallo. Zagallo toca para Pelé. Corta Parling. Tocando bem, Pelé. Rimou, mas é verdade. Fica a bola então com o ponteiro direito, Garrincha. Vai pela ponta. Atrai o adversário. Atenção, esgotado o tempo regulamentar. Brasil campeão do mundo. Fica a pelota para trás. Onde está colocado Djalma? Djalma para Didi. Didi para a área, até Vavá. Os suecos estão descontrolados. Procura penetração. Mas Zagallo chuta para o gol. Agarra Svensson. Já estamos além do tempo regulamentar. Brasil campeão do mundo. Cruzamento na área, para Pelé, de cabeça, gol! Gol do Brasil! Pelé, no canto esquerdo! Pelé não acredita, fica deitado no chão, é a vitória brasileira aos 46 minutos de jogo. Pelé terminou a partida! Deliram os brasileiros, campeões do mundo, meus amigos. Jogadores brasileiros são saudados pelos suecos. Pelé chora. Aí está a vitória máxima conseguida no campo da Suécia. Campeões do mundo, os brasileiros. Jogadores vão receber agora a taça Jules Rimet. Torcida da Suécia dá mais um exemplo de esportividade aplaudindo os 22 jogadores brasileiros. Claro que eles queriam a vitória dos suecos, mas venceu o melhor. Venceram os brasileiros pela contagem de 5-2. A vitória máxima do quadro brasileiro nesta oportunidade. Atenção, meus amigos, os campeões do mundo que desfilam com a bandeira da Suécia dentro do gramado de Rassunda. Agradecendo a este público, a esta torcida maravilhosa. Lá vai o Brasil desfilando com a bandeira da Suécia. Somos campeões do mundo. Bem, meus amigos, vamos agora então para a cerimônia de encerramento do Campeonato Mundial de Futebol em poder da Confederação Brasileira de Desportos. É um momento de verdadeira emoção. Estão chorando no campo os jogadores Bellini, que recebe a taça de campeão mundial.
O rei Gustavo VI estava no campo saudando os jogadores campeões, mas a verdadeira majestade era o futebol do Brasil. A campanha invicta da seleção brasileira na Suécia foi marcada por uma peculiaridade. Do primeiro jogo até a final, o Skret Nacional só enfrentou seleções europeias. Mesmo duelando com esses perigosos rivais, o Brasil impôs seu espírito e ritmo de jogo como se estivesse jogando em casa. A cadência envolvente e a habilidade precisa dos nossos jogadores fizeram a torcida virar a casaca. A torcida sueca vibrava e se divertia com o futebol arte dos brasileiros. Campeões invictos, o esquadrão brasileiro quebrou uma escrita e consagrou uma façanha inédita. Em todas as edições da Copa do Mundo, o vencedor foi sempre uma seleção do continente que recebia o campeonato. Isso até a seleção brasileira roubar a festa e se tornar a penetra mais amada da grande festa do futebol mundial.